Olá galera, tudo bem? Vamos para mais um vídeo no canal hoje. Hoje eu trago aqui para vocês um biscoitinho de polvilho. Aprendi fácil, prático de fazer. Você vai estar fazendo aí na sua casa, de maneira simples e prática, tá bom? Eu passei a receita reduzida para você que quer fazer em casa, porque ele ocupa muito espaço na muitas formas para poder assar. Aí você pode estar multiplicando pela quantidade que você achar ideal aí, para você estar obtendo um resultado bacana, tá bom? Um ovo. ~285 gramas de polvilho. 35 ml de óleo ou 2 colheres de sopa, mais 50 ml de leite ou 3 colheres de sopa, né? Aí você vai botando na batedeira ou misturando na mão mesmo com o fouet, misturando bastante. Ela vai ficar com a textura de uma farofa, mas uma farofa mais úmida, tá bom? Que dá para misturar com as mãos. Fazer um bolo. Aí logo em seguida você vai estar preparando ela e aguardando o segundo passo. O segundo passo, já adiantando para vocês, será a gente colocar a goma por cima aí para dar o ponto no biscoito, ficar no ponto de pingar na forma, tá bom? Ela fica com essa textura de uma textura de uma farofa bem firme, tá bom? Agora vamos lá ao segundo passo. Você vai dissolver em 150 ml de água umas 15 gramas de polvilho. Você vai dissolver na água fria, levar ao fogo. Muito importante, você não pode parar de mexer. Você vai mexer até que ela fica totalmente lisa, sem embolar, né? Não pode colocar na água quente para não embolar. Ela tem que ficar lisinha mesmo, com a textura de uma geleia. Dado esse ponto aí, a gente vai levar ela dessa forma que está aí, quente, e adicionar por cima da farofa. Aí a gente vai dar um ponto nela. Lembre, só ficar homogêneo, o biscoito está pronto, tá bom? Galera, e o ponto dela, para vocês, que é aquele ponto de pingar, o ponto desse biscoito aí, o ponto de pingar, tá bom? Eu gosto de estar sempre adicionando um queijo parmesão, porque queijo parmesão ele é mais sequinho. Então ele dá mais crocância. Que você adicionar, por exemplo, uma mussarela, um queijo mais simples, entendeu? Aqui já logo em seguida você vai estar modelando ele. Pode modelar bem fino mesmo, que desenvolve bastante o forno. Criançada que adora ele ainda sabe disso. Para ficar torradinho tem que ficar mais fininho, tá bom? Aqui já está o resultado. Biscoito maravilhoso. Você pode olhar aí, deu zoom aí para você, tá? Observando que resultado maravilhoso. Miolo douradinho, desenvolveu, ficou leve, ficou saboroso. Sem segredo, tá, galera? Espero que vocês gostem, compartilhem com a turma aí, comentem, inscrevam no canal, deixa seu joinha para dar aquela força, compartilhe no grupo da família aí, e meu muito obrigado por ter assistido até aqui, tá bom? Até breve, terá mais vídeos. Deixa seu apoio aí. Pro YouTube é muito bom pra gente poder estar incentivando, estar produzindo mais conteúdo legal pra levar pra vocês, tá bom? Muito obrigado.